pessoal, bom dia, tudo bem? Todo mundo na paz de Cristo? Pessoal, nós estamos aqui tirando já as lasquinhas para acender o fogo ali novamente, porque ontem não deu tempo da gente fazer tudo. Hoje a gente vai fritar a carne, viu? Nos acompanha aí que nós vamos falar. Fazer carne de lata hoje. Tudo bem? Olha só, gente, o tanto de torresmo aqui que deu. Deu 4 latas de banha e deu, acho que umas 2 latas de torresmo. Esse torresmo aqui, gente, a gente aproveita ele todo, gente. Põe no saquinho, põe para congelar. Os cachorros amam esses grandes aqui de fora, sabe? Os pequenininhos a gente não dá não, porque tem um estômago fraco. Mas os grandes comem tudo. Agora nós vamos ensacar e mostrar para vocês direitinho como a gente faz. Ah, eu não tenho nada a ver com a dona da casa. Ó, o dono não tá lá. Mas, não tem intimidade com o dono. Não, você tem intimidade não, filha. Basta ter intimidade com as panelas. Com ele não precisa não. Vamos temperar aqui a carne. E colocar depois... Olha o tanto de sal aqui. Não, Guilherme, tira essa perna. Lava! Ai, a mãe. Não tem nada não. Vai. Tá bom, mãe, tá bom, mãe, tá bom, porque eu não gosto de carne salgada, não. Não, mas sem sal ela perde. Sal, filha. Não perde não, fica aqui, é muita gente, nós comemos no mesmo dia. Aham, come muito. Eu acho que tá pouco ainda. Depois você prova, tá? Pode. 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 Mãe, mexe ali com a mão agora, mãe. Não, vou mexer com a mulher, né? A carne já tá no fogo ali, gente, ó. E nós acordamos foi cedo. Nós vamos fazer agora a carne de lata, gente. Gente, mas tá cheirando, viu? Tá. Nossa!
Olha só, pessoal. O processo aqui é meio lento, viu? Demora, porque a gente não colocou água, foi também só na gordura dela mesmo, da carne. Entendendo? Que é muita carne, tá vendo, gente? Bastante carne. E vai dar umas duas latas de carne. Como eu falei pra vocês, é demorado. Praticamente o dia todo, né, amor? Vocês estão vendo, ó? Tá vendo aqui? Praticamente ela vai cozinhar só na água da carne mesmo, gente, ó. Tá vendo? Ela já tem a água da carne aqui. Me ajuda a cozinhar. Pessoal, a carne que está no ponto, tá vendo? Agora nós vamos tirar ela e colocar na lata. O foguinho aqui está bem baixo mesmo, só pra... Ela ficou bem mole, gente, a carne. Bom, vou fazer uma farofa com farinha de pulba. Agora nós vamos colocar aqui na lata, tá vendo? Nessa lata vocês acham nessas lojas de produtos agropecuários, tá? Pode procurar e achar. Vamos lá? Quando vocês colocarem a carne na lata, tá? Vocês prestem atenção para ela ficar submersa. A gordura tem que passar, tá por cima da carne, viu? Não pode deixar a carne por cima, não. Isso, Fran. É a gordura que conserva. Ó, pessoal, nós vamos colocar a boia aqui pra ficar por cima, viu? É isso aí, ó. Pessoal, tudo arrumadinho, ó. Deu 4 latas de banho e 2 de carne.
E ainda coloquei um pouquinho aqui pra gente fazer uma farofinha de manhã, ó. Tá vendo? Esse é o vídeo de hoje. Se você gostou, dê o seu joinha, compartilhe nas suas redes sociais. Pessoal, ó, lembrando, isso aqui dura muito tempo se você deixar com a gordura por cima, igual eu coloquei lá, tá? Se você deixar ela por cima da banha, ela vai estragar, ela vai mofar. Então você nunca deve deixar ela acima da gordura, tá? Isso aqui dura até 2-3 anos, gente, tranquilo. Mas com a gente aqui não dura, não. Aqui daqui 60 dias nós temos que matar outro. Ah, se amor, misericórdia, o povo vai ficar com medo. Mas é porque nós dá para os outros, né? Pra... É, não, a família é grande. Dá para muita gente. Levou um pedaço. Estou fazendo a linguiça ali, ó.